Hey guys, what's up? E aí galera, beleza? Bom, no vídeo de hoje eu vou falar sobre phrasal verbs, famosos phrasal verbs. Pra quem não sabe, phrasal verbs são verbos que têm uma preposição junto, às vezes tem até duas preposições. Isso faz com que haja uma mudança de significado no verbo. Agora, às vezes, essa combinação de verbo mais preposição, ela deve ficar junta, e muitas vezes ela pode ser separada. Então você pode colocar algum complemento no meio da combinação. Então nesse vídeo eu vou mostrar algumas situações relacionadas a isso, a separar ou não separar a combinação do phrasal verb. Então confere aí o vídeo de hoje. Se você sempre quis se matricular no curso completo do Manual do Inglês, está chegando uma condição única e exclusiva para você se matricular. Porém, só terá essa oportunidade quem pertencer ao grupo VIP. Para você pertencer a esse grupo e ter acesso a essa condição única e exclusiva, basta você acessar o link que está aí na descrição do vídeo. Então vamos lá, eu vou te mostrar alguns exemplos de frases com phrasal verbs e as possibilidades que você tem entre separar ou não a combinação. E provavelmente você vai aprender algum phrasal verb novo também nessa história. Vamos pegar, por exemplo, o phrasal verb look up. Um dos significados de look up é você procurar alguma coisa em uma lista ou num dicionário. Então eu poderia dizer uma frase assim: Look up the word in a dictionary. Look up the word in a dictionary. Então eu estou dizendo para você procurar a palavra num dicionário. Nesse exemplo, eu usei o look up junto. Então eu falei, look up the word. A palavra aí é o que eu vou procurar. Então é o complemento aí desse, desse verbo. Essa mesma frase poderia ser falada assim, ó. Look the word up in a dictionary. Look the word up in a dictionary. Então, existem vários phrasal verbs que você pode fazer isso. Você pode pegar esse complemento do verbo, né, o objeto do verbo, e colocar. Depois da combinação ou no meio da combinação. Então, tanto faz você falar look up the word ou look the word up. Em geral, você vai perceber que é mais comum os nativos falarem com o complemento no meio da combinação. Então, é mais comum falar look the word up. Para nós parece um pouco estranho isso, mas para eles soa mais natural, embora a outra forma não esteja incorreta. Agora, ao invés de falar a palavra, eu colocasse um pronome no lugar se esse phrasal verb for separável, você deve usar o pronome sempre no meio. Então eu poderia dizer para você assim: ó, Look it up in a dictionary. Look it up in a dictionary. Então, ao invés de falar the word, eu falei it. Né? Procura ela no dicionário. Eu estou falando da palavra. Nesse caso, como eu usei it, que é um pronome, e esse phrasal verb é separável, você deve usar o pronome no meio. Então, nesse caso, não seria correto, não existe você falar look up it. Tá? Você tem que falar look it up. E aí você vai pronunciar look it up. Agora, se o complemento do verbo, se o objeto do verbo for muito longo, eles preferem deixar a combinação junta. Então, por exemplo, se eu fosse falar para você, ó, procure todas as palavras que você não entender. Então, o complemento do verbo aí é. Todas as palavras que você não entender. Então ele é muito longo. Então nesse caso as pessoas vão falar look up junto. Então você poderia dizer: Look up all the words that you don't understand. Look up all the words that you don't understand. Tá vendo? Procura todas as palavras que você não entender. A grande questão aqui, que todo mundo vai perguntar, é como eu sei se pode separar ou não? Infelizmente não tem nenhuma regra clara que vai dizer para você, nesses casos você separa e naqueles não. Você vai ter que aprender isso com a prática. Você vai aprendendo os verbos e você vai sabendo se ele pode ou não separar. Quando puder separar, geralmente você prefira separar a combinação. Agora eu vou te dar um exemplo de phrasal verb que é inseparável. Você não pode separar a combinação, que é o phrasal verb come across. Come across Significa você encontrar alguma coisa por acaso. Você está andando na rua e achou alguma coisa na rua. Então eu poderia dizer assim: He came across a wallet yesterday. He came across a wallet yesterday. Ele encontrou uma carteira ontem. Então esse come across é um encontrar, achar, alguma coisa por acaso. Você não estava esperando encontrar. Você não estava procurando nada. Agora, nesse caso, você não pode colocar a carteira no meio da combinação. Então não faz sentido se você falar come a wallet across. Então isso não existe. Então você vai ter que sempre dizer he came across alguma coisa. Então mesmo que for um pronome, se eu colocasse it no lugar da carteira, você teria que falar he came across it yesterday. He came across it yesterday. Então sempre que você aprender um phrasal verb novo, procura saber, pesquisa. Para ver se ele é separável ou não. Assim você vai usar certinho. Agora, uma regra que é clara é quando são duas preposições. Então, todo phrasal verb que é formado por um verbo e duas preposições sempre é inseparável. Quer ver um exemplo? Eu poderia dizer assim: ó. The police are looking into the murder. The police are looking into the murder. A polícia está investigando o assassinato. Então aqui eu usei o phrasal verb looking to. Looking to significa investigar. E aí você tem duas preposições, into. Embora elas sejam escritas juntas, você tem duas. O in é uma e o to é outra. Né? Mas nesse caso, o into sempre é escrito junto. Mas nesse caso, você nunca vai separar. Você tem que dizer, looking into the murder. Você não pode colocar the murder no meio da combinação. Mesmo que for um pronome. Então, se eu não quiser falar the murder, eu quero substituir pelo pronome it, você vai dizer look into it. Look into it. Olha só, eu estava aqui editando esse vídeo que vocês estão assistindo e eu percebi uma coisa que eu ia falar no vídeo eu acabei esquecendo. E eu sei que um monte de gente vai perguntar nos comentários: que é sobre essa frase, the police are looking into. Eu sei que muita gente ia achar estranho porque está escrito the police are. E eu falei a polícia está. Acontece que em inglês, a palavra police, ela concorda com o plural. Então, sempre que você for usar a palavra police, você tem que considerar ela como se fosse eles, tá? Então, quando você vai falar a polícia está, você não pode dizer the police is. O correto é the police are. Beleza? Então, só queria fazer essa observação para não ter aquele monte de comentários perguntando a mesma coisa, beleza? Então, continua o vídeo aí. Vou dar um outro exemplo de phrasal verb com duas palavras, o verbo walk out on, que significa abandonar. Então eu poderia dizer uma frase assim: He walked out on his wife. He walked out on his wife. Ele abandonou a esposa. Então nesse caso não tem como colocar the wife no meio da combinação, mesmo que for um pronome. Então se eu trocar the wife pelo pronome her, você diria: He walked out on her. He walked out on her. Bom, tem mais uma situação, mas antes não esquece de deixar o seu like aí pra gente, hein? Bom, essa última situação é o seguinte: às vezes a mesma combinação tem mais de um significado. E acontece do mesmo phrasal verb ter um significado que é separável e um outro significado que não é. Eu vou dar um exemplo disso. Take off tem dois significados principais. Um é decolar. Quando você está falando de um avião, né? o avião decola é take off. E também tirar, tirar uma roupa, o um sapato, então esse tirar é take off também. Quando você está falando do avião, que vai decolar, o phrasal verb é inseparável. Então eu poderia dizer the plane will take off now. The plane will take off now. Então aí esse take off sempre vai ficar junto porque ele se refere a decolar. É claro que take off como decolar, você normalmente não teria um objeto, um complemento aí desse verbo. Mas é bom sempre deixar bem claro isso. Agora, o mesmo take off pode se referir a tirar a roupa, tirar o sapato. Então, nesse caso, ele é separável. Então, se eu fosse dizer que eu vou tirar meus sapatos, eu poderia dizer I'll take off my shoes, I'll take my shoes off. E se eu fosse trocar por um pronome, I'll take them off. Beleza? E se você é novo por aqui, não esquece de se inscrever no canal e clicar lá no sininho para você ser avisado toda vez que eu postar um novo vídeo. E a gente se vê na próxima. See you next time.